tive proposta de dois clubes. É, infelizmente, um clube não deu a resposta. Eu prefiro deixar em sigilo. É um time da Série B. Eu não pude esperar. Jogador tem que estar em atividade. E surgiu uma oportunidade muito rápida do Confiança de Aracaju para mim assinar um contrato até o final do ano. E eu escolhi o Campinense porque foi um momento mesmo, foi uma coisa de segundo mesmo, e eu acabei escolhendo o Campinense pela grandeza, pela tradição que tem na torcida. Desse grupo aí, comissão técnica, é tudo novo para você? Já jogou com alguém, ou pelo menos contra, já tem algum contato com alguém desse grupo? Eu já joguei com o Joelson, o zagueiro. Nós fizemos uma zaga no Guarani de Sobral. E o Campeonato Cearense 2014, eu fui escolhido como melhor jogador do campeonato. Eu e um zagueiro do Ceará, que é o Sandro, fomos a revelação do campeonato, o destaque de zagueiro. E o Joel se fazia dupla comigo na zaga. Eu era o capitão do time. E o Joel é um grande zagueiro, um amigo meu particular. E por isso mesmo que eu escolhi para vir para cá, para estar disposto a professor e poder ter mais uma chance de jogar com ele ao lado.